Vooral de Nederlanders. Before you go.
gente, chegamos aqui num lugar muito lindo, chamado-se Eco Park. São piscinas naturais em cima de lajes, vocês podem ver. O lugar é muito lindo e a água vem das corredeiras, seja de cascatas, vale a pena, gente, conhecer esse lugar. Capitólio, Minas Gerais, Eco Park. Muito, muito legal. Grande abraço para todos. Paz, saúde, alegria. Venham conhecer esse lugar. Vale a pena.